apenas cuidado para não morrer de rir. William! Só tá avaliando isso, para conter essa subida do dólar. A diretoria lá tem autonomia para atuar como entender conveniente. Não existe outra orientação. Tem autonomia para atuar. Mas você fez uma análise, deveria atuar? Eu falei, a minha análise é que o câmbio vai acomodar. Meu Deus. Essa é a minha mãe. Diante de quê? O que é que vai levar o câmbio a acomodar? A opinião do senhor, a sua desfavorável. Tudo que nós estamos fazendo é entregando. Sinta o poder do amor. Novo sabonete Haddad, o sabonete mais liso do Brasil, em sua fórmula, óleo de peroba. Os compromissos do presidente. Me desperpendidas que o senhor vai apresentar para o presidente de corte de gasto do governo, petição de gasto. Depois que eu apresentar para ele, eu não conheço. Saiu hoje que o governo está discutindo uma proposta de mudança no mandato do presidente do Banco Central. Isso está em discussão? Venho ver. Discussão sobre isso. Onde é que saiu? PNM. Em meio a uma queda de braço sobre a taxa de juros, o governo federal discute mudança no mandato de presidente do Banco Central. Ministro, o presidente falou em responsabilidade fiscal agora com o lucro líquido. Você acha que já é fruto dessa conversa que o senhor teve de manhã com o presidente e no encontro com os economistas ontem? São um compromisso de vida toda, ministro. Se eu falasse um pouco desse encontro que teve dos economistas com o presidente no final de semana. Sinta o poder do amor. Novo sabonete Haddad. O sabonete mais liso do Brasil. Em sua fórmula, óleo de peroba. Eu vou ensinar isso para você. Está no 10º ano de governo. Bom? Há uma diferença enorme entre cuidar da economia com a pessoa como eu e o Paulo Guedes e você. E para falar em economia, Paulo, prezado Lula, quem vai ser seu ministro da economia? Já decidiu? Quem vai ser seu ministro da economia, Lula? Fala pra gente aqui. Lula, conhecido por seus truques de ilusionismo político, decidiu esconder Haddad nos bastidores, evitando que sua própria história política, mais nebulosa que a noite sem lua, fosse totalmente exposta. Revelar quem substituiria Paulo Guedes? Melhor não, afundaria o barco mais rápido do que um iceberg no Titanic. Agora que finalmente sabemos quem lidera a economia do Brasil, pela primeira vez, tenho que concordar com a fala de Lula. O que é até compreensível. É por isso que o povo, quando chega a época da eleição, o povo tem que saber votar em gente que tem afinidade com aquilo que ele pensa, com aquilo que ele quer, com aquilo que ele acredita. Se a gente vota de forma estabanada em qualquer um, sabe? É o seguinte, quem planta vento, colhe tempestade. Uhum. Esse é o resultado negativo. Inscreva-se, deixe o seu like, comente, porque aqui o seu comentário é muito importante para o canal. E compartilhe. Fui, até o próximo vídeo.